Ah. Caralho, mano. Eu comecei essa live com proposta de ser relax e a porra do microfone já começa não funcionando, mano. Toma no cu, velho. Puta que pariu. Puta que pariu mesmo, hein? Nossa, mãe do céu. Que Lady Murphy do caralho. Já vou começar banindo um filho da puta aqui. Nossa, já tô tiltado, mano. Pra não encher mais o saco. Joga outro jogo, a puta que te pariu. Para de me encher o saco. É isso aí, mano. Sem paciência pra moleque chato hoje. Vambora. Meu Deus. O que ele fez ali pra mim, mano? Ó, ele me matou com a espinha. Ó, 174. Fez um escudinho ali. Que isso, mano? Que isso, nossa. Destrua ela! É, essa é a minha experiência com o PvP do Destiny. Tipo, 7 de 10 vezes, tá ligado? Eu não consigo fazer porra nenhuma. Seus inimigos não podem matar ninguém. Nossa. Eu tô cercado, mano. A próxima vez que alguém ultar, eu vou usar minha ult pra counterar. Você está acabando com eles. Zona C perdida. Os inimigos têm o domínio completo. Zona C capturada. O cara me matou quase instantaneamente também. Esse é o Destiny. Esse é o PvP do Destiny. Por isso que eu falo, de cada 10 partidas que eu jogo, 7 vão ser um lixo. Viu? Lixo de jogo, mano. Partida. Por que o funk não vai atrás dessas armas OPs? E se eu te disser que eu tô indo agora? Mas o caminho é longo pra caralho. Por que eu tenho que dar de cara com 3 inimigos, mano? Zona C, nossa, mãe do céu. Essa porra, mano. Ah. Dois tiros. Morri com dois tiros. Você cortou as asinhas do adversário. O cara matou com um tiro, velho. Com um soco. Toda morte é injusta nesse jogo, mano. Por que eu demoro tanto pra matar os caras, mano? Nossa, mano. A vantagem das zonas é de vocês. Ai, Deus do céu. Como que um jogador novo vai chegar nesse PVP aqui e conseguir fazer alguma coisa, mano? Olha essa arma, velho. Falou, pessoal. Chega dessa merda. Boa noite a todos, vou ficando por aqui. Muito obrigado pela presença.